Resumo novela, Carrusel, 07-03, no capítulo 151, asterisco, da novela, quinta feira, 07 de marzo, Olivia conversa con Firmino Egrasa. A directora diz que os funcionarios precisam comezar a se preocupar como arrumasao da escola. O porteiro e a fascineira dicen que é muito cedo para pensar en niso, mas a directora nao se importa. Olivia distribui unha lista de tarefas. Paulo e Kokimoto vao á casa de Valeria e encontram a garota con Vivi e Marcelina. Os garotos querem encontrar a menina que Paulo está gostando. O encrenqueiro senta en frente a Vivi e fica observando, mas nao sente nada e os amigos descartam a garota. Olivia continua irritada e briga como os funcionarios por eles estarem limpando a sala do terceiro ano. Porém, Olivia esquece que foi ela mesma que mandou o porteiro e a fascineira limparem o local. Alicia chega a casa de Valeria e encontra Paulo na sala, o encrenqueiro fica encantando pela amiga, mas coquinao. Percebe e chama Paulo para ir a casa de María Joaquina para verse ela e a garota. Ao chegarem a casa de Patriciña, os meninos ficam entediados com a conversa da riquinha e Paulo garante que nao está apaixonado por ela. Firmino escuta uma conversa de Olivia por telefone, atrás da porta. A fascineira e o porteiro percebem a irritação da diretora e ficam preocupados. Paulo e Coqui vão à casa de Carmen e encontram a garota com Laura. Paulo não sente nada por nenhuma das duas e os meninos decidem ir embora. Firmino entra na diretoria para limpar e ve Olivia chorando. A diretora diz que não está bem e o porteiro diz que ela pode contar com ele e graça sempre que precisar. Olivia atende ao telefone e sai correndo, Firmino fica preocupado. Todas as crianças se reúnem na casa abandonada, Jaime diz que eles precisam começar a pensar em um plano para receber a nova professora. As crianças distribuem mais funções para começarem a colocar o plano em prática. As meninas ficam responsáveis por comprar elásticos e tachinhas e os meninos por comprar laxante. Jaime vai à farmácia comprar o remédio, quando vê Olivia chegando ao local. O garoto se esconde e a observa. A diretora vai embora e Jaime volta ao balcão. O farmacêutico pergunta o que ele estava fazendo escondido e o garoto diz que estava esperando Olivia ir embora. O homem compreende e diz que sabe que não é fácil lidar como Alzheimer. Jaime se assusta e acredita que o farmacêutico estava falando da diretora Olivia. Kokimoto percebe que Paulo está apaixonado por Alicia e fala ao amigo. O encrenqueiro fica desesperado. Jaime vai á casa de María Joaquina e conta que foi a con acento agudo farmacia e descobriu que Olivia tem Alzheimer. Furioso, Paulo discute con Marcelina. Ele a culpa por estar apaixonado e pede para que a Irma desfaça o feitiço. A garota diz que a varinha era de brincadeira e que não olhou. Feitiço nenhum no irmão. María Joaquina acredita que Jaime esteja enganado e que Olivia não está doente. Paulo encontra a varinha e a ruba de Marcelina. Miguel explica para Jaime o que é Alzheimer e tenta tranquilizar o garoto. O pai de María Joaquina garante que Olivia não tem essa doença.
Veja también, Corujao D.O.S. Globo exhibe amoras escuras, 0503, asterisco, Edisao D.O.S. B.T., novela, carrusel, sujeito alterasao de data e conteúdo. Siga o entreterse también no Google Noticias, clique a QIEM seguida aperte em, seguir, artigos relacionados.